céu, né, cara? Vamos botar o carro bem no lado do... Só bota o carro do lado ali, fica bem ruim de passar. Boa tarde, galera, tudo certo? Estamos saindo daqui do Parque do Atalaia, onde o pessoal salta de parapente. Faz parte de Itajaí, pessoal. Aqui é o acesso para o Parque do Atalaia. É um mirante e tem a parte do pessoal que salta de parapente, uma rampa. Thank you.
bairro Fazenda. Fazenda, e a gente vai passar aqui na beira rio, onde tem bastante carrinhos de lanche, cachorro quente, pastel frito na hora, caldo de cana. Um lugar bem legal para passar com a família assim. Tarde bem bonito. Olha o tanto de carrinho de lanche que tem aí. À direita aqui, ó, tem uma marina. Aqui fica o mercado de peixe do lado direito aqui. Aí tem restaurante na outra parte ali, ó. Tem bares e restaurante aí do lado direito.
essa igreja que eu fiz a imagem de drone aqueles dias. Eu já postei aí no Instagram. Postei no Instagram, no YouTube, no Shorts. Que é a famosa Ercílio Luz. Que tem várias lojas aqui, ó, dos dois lados. Logo à frente ali é o shopping de Itajaí. Navio cruzeiro ali, pessoal, ó. Navio cruzeiro aí, ó. Espetáculo aí, ó. Aqui é o porto de Itajaí e essa aqui é a rua Blumenau. Essa aqui é a rua que, para quem vem do centro de Itajaí, dos bairros aqui do centro, aí vai sentido os bairros dos Cordeiras, BR-101, bairro Santa Regina, Espinheiros. Só também para estar pegando por aqui. Passei direto na BR-101 também. Passei no São Vicente, São João, tudo aqui tem acesso. Faz parte do bairro São João.
Bom.